Ó, não queira ser fiscal do sonho alheio, porque você não sabe quanto que o teu cliente ralou para fazer a casa dele toda na laca, a cozinha toda no espelho, para ter um free fold na frente da pia. A gente, como profissional, tem a obrigação de orientar o nosso cliente de que há opções mais em conta, mas a gente não sabe quanto tempo esse cara está trabalhando para realizar o sonho dele, que é ter uma casa toda na laca. Então, quando você chega numa loja para comprar uma TV, o vendedor não fala, compra essa de 32 que é mais barata e vai te atender. O seu vendedor vai virar para você e vai falar, compra essa de 65 porque você vai ter uma experiência única. A gente tem que se entender que quem está pagando é o cliente e ele sabe quanto e como ele pode pagar, beleza?